Fala galera, Quick aqui. Hoje a gente vai jogar Bomberman Ultra diretamente do PlayStation 3, mano. Eu comprei uma placa da Avermedia. Quem acompanha eu aí nas redes sociais ou no YouTube, no TikTok, ou seja onde for, sabe que eu comprei uma Avermedia. Agora dá pra capturar joguinhos nostálgicos aqui. Vou dar até um Super Nintendo por ele agora, porque o leitor parou de funcionar. Então a gente tem que pegar aí e, né, adaptar da nossa forma aí. O Blu-ray tá aqui. E morreu. Vai no modo Pikachu mesmo. Espero que vocês curtam, vou jogar uma quedinha no Bomberman, vocês vão ver como eu sou o melhor jogador do mundo, meu. Só tô precisando aprender como é que faz pra gravar o áudio direto da Vermídia, ou sei lá, tentar colocar o OBS pra funcionar junto. É complicado pra pôr o webcam ali, ele tem uma trava desgraçada, esse negócio dessa placa de vídeo aqui, que não funciona em videogame antigo, assim. No PlayStation 4 você pode tirar uma parada lá, DHCP, sei lá que diabo aquilo lá. Ele funciona. Agora no PlayStation 3 eu tive que fazer uma puta de uma gambiarra, pegar uma versão mais antiga. Nossa, eu não sei nem o que eu fiz direito aqui que eu consegui fazer o software funcionar pra gravar pelo menos isso daí, pra ir já dando uma adiantada aqui. Então espero que vocês curtam aí, beleza? Valeu!